Fala, rapaziada! E aí, tudo beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um vídeo do canal André Peninha sobre mecânica. E no vídeo de hoje eu falo para vocês aquele tec-tec, aquele barulhinho que tem aqui na parte de cima do seu motor na primeira partida, beleza? Mas antes disso, peço para você que não é inscrito no canal, se inscreva agora no canal. Faz uma maratona aí, só tem vídeo top, conteúdo bacana para você cuidar bem do seu carrão. Fez isso? Beleza? Aí é bonito, tamo junto. Mas antes de começar o vídeo, solta aquela vinheta, meu editor. Sabe aquele barulhinho quando você bate na primeira partida no seu motor aqui embaixo que fica fazendo tec, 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 pela manhã, primeira partida que você dá no seu carro, fica fazendo um barulho aqui em cima? Então, pode ser os tuchos do seu motor, né? Eles podem estar desgastados, aí ele pode ter algum problema que não está carregando, pode ter algum problema nos tuchos do seu veículo. Eu recebo várias mensagens aqui no canal do YouTube e no meu Instagram. Peninha, na primeira partida do meu carro faz barulho, faz um tec-tec, faz um barulho estranho e tal. Então hoje eu resolvi fazer esse vídeo para tirar suas dúvidas. A maioria das vezes é os tuchos do seu veículo, né? Hoje em dia os tuchos são hidráulicos, né? Que a gente fala, tem que descarregar e carregar alguns ou outros. Mas na maioria das vezes é os tuchos do seu veículo que faz o barulho aqui em cima, até ele carregar. Por isso que você tem que dar a partida no seu carro lá. Primeira partida de manhã, dá a partida no seu carro, espera aí uns 2, 3 minutos para daí você sair com o seu carro, para daí você tá andando com ele, para o óleo subir, para estar lubrificando aqui em cima, né, o comando de válvulas do seu carro para não estar desgastando, né? A maioria do povo aí, do pessoal faz errado, já bate na partida e sai andando. Não, bate na partida, espera aí uns 2, 3 minutinhos, ou a bomba de óleo jogar o óleo para dentro do seu motor, né, lubrificar os componentes, para daí você tá saindo com o seu carro. Outra dica que eu deixo para vocês aí, o barulho que faz de manhã na primeira partida e quando você tá no teu carro aí, pode ser o óleo lubrificante errado no seu carro, você pode estar usando o óleo errado. Sempre coloca o óleo especificado pelo manual do seu carro, né? Então, não queira trocar, meu carro está com 100 mil quilômetros, 150, eu vou trocar o óleo, porque o óleo mais grosso é mais barato, enfim, não. Vai pelo manual do seu carro que você não vai ter problemas, beleza? Então, a dica que eu deixo para vocês aí é, tá fazendo tec-tec de manhã na primeira partida, pode ser os tuchos do seu carro e pode ser o óleo lubrificante que você está usando errado, beleza? Rapaziada, espero que tenham gostado da dica. Se você gostou da dica, peço novamente para você, se inscreve no canal do Peninha aí, dá uma moral para nós e faz uma maratona. Só tem vídeo top, vídeo bacana para você cuidar bem do seu carro, beleza? Aqui embaixo nos comentários, quero ver seu comentário, o que você achou dessa dica, se você já sabia, se você não sabia, se o seu carro faz esse barulho na primeira partida de manhã. Me responda aí embaixo que eu respondo um a um. E lembrando você, a sua dica, a sua dúvida aqui embaixo nos comentários gera vídeo pro canal, gera conteúdo aqui pro canal, beleza? Meu editor vai estar deixando aí meu Instagram, que eu posto lá, desde a hora que eu acordo até a hora que eu vou dormir, dicas sobre mecânica, alinhamento, balanceamento, suspensão, dicas como essa aqui, barulho no motor. Posto umas zoeirinhas de vez em quando para quebrar o gelo lá, mas tamo lá. Corre lá, segue nós, corre os stories, que é só conteúdo top, conteúdo bacana, beleza? Vamos continuar, então, marcha, tamo junto e tchau, obrigado!